E jovens, caramba, tá um solzão, hein, mano. Que lua, viado. Tá vendo aquela lua que brilha lá no céu? Olha só, jovens, tá um solzão aqui, é o melhor lugar pra se começar um vlog. Eu mal consigo abrir o meu olho, eu devo estar tipo o Brock. E esse aqui é o senhor Gabriel. Gabriel Modesto. E hoje a gente vai jogar um pré-release só em Lua 4 lá na Bazar de Bagdá. Fale da sua experiência de jogar pré-release. Você veio hoje na maldade? Ok, vim na maldade, só que só espero uma coisa. Não vou pegar o cara que tem 3 C-Vipers que nem da outra vez. Não, C-Vipers? Tá com medo de... Hoje é Guzzlord, não? Guzzlord. Você tá pronto pro Guzzlord? Quem tá pronto pra Guzzlord? Emocionalmente? Ok, eu trouxe o amiguinho pra ficar na frente pra tomar o hit. Marcelo acabou de me dar um presentão aqui pra caixa postal, porque o Sedex tá caro, mas é nóis, mano. Tamo junto. Hold it tight, 'cause you're the only thing that I can't lose. I never needed you to give me things. I never needed gifts or diamond rings. All I ever need, I need, I. All I ever need is here with you. This place. Aê! Ganhei minha blusa do Team Drop. Olha aí. Olha aqui. Ah, aí sim, meu caro. That I just want you. You get me things, but I don't care. Be there is a place where we can go, where it's all shining like the snow. Listen to your heartbeat, don't you know? E aí, quantos pré-releases o senhor já jogou na vida? Muitos. E hoje você tá aqui esperando o quê? Invasão Carmin, é a boa? Eu quero tirar o Trappist, colocar ele, o preto e 39 energia. É o que eu preciso hoje. Qualquer um Trappist que eu tirar é GG. Foi tudo que você estudou também, né? Sim. Leu no Twitter, é tudo que você sabe pra jogar o pré-release. Eu falei, deixa o resto estudar. Você abre o booster e lê na hora. Não, eu vou abrir os boosters e vou esperar vir o Trappist. A hora que ele vier, eu ganhei. Já era, é só isso. É só enche de energia e acabou. Esse é o jogo. Boa estratégia, Klebin, achei simpático. Agora uma entrevista com o pro player Gabriel Modesto. Gabriel Modesto, dá uma dica pra gente como jogar esse pré-release de uma forma mais consistente. Tira Guzzlord. Um pré-release, mas o esquema é tirar 3GX e enfiar no deck, entendeu? 3GX em 10 boosters, essa é a esperança de hoje. Não é isso. Se era uma box antes, põe no bolso. Já essa é a tática do pré-release, então. Você tem uma mão grande. Você vai pegar assim, tá, o cara tá buscando, pá, na hora da crise. Você pega a mão no bolso e palma, e já vira o meio das cartas. Entendi, você abre uma box antes do pré-release. Uhum. Essa é a tática. Total. Você acha que é isso que deveria ser ensinado? Sim, sim. Siga esse caminho, muito bom. Já deu bons frutos? Ah, teve uma vez que eu tomei um DQ, né, mano? No pré-release. Você tomou DQ no pré-release, Amir, que exemplo, hein? Diretamente do Irã pra vir tomar DQ no pré-release.
O Luiz tá putaço, porque ele queria que eu sentasse lá no cantinho da câmera, onde não tocar. Mas eu sou gordo. Mas eu sou gordo. Eu também. Eu sou gordo, eu tô aqui. Não, vocês estão na maldade. Não precisava. Falta de sorte, logo na primeira rodada eu sentei do lado do Ernesto. Oh, meu Deus do céu, tudo que eu pedi mesmo, viu? Mas tá difícil. Olha como eu tô bonito, hein? De óculos. Bonito, né? E olha que imagem, olha que definição. Olha só. Ah, oh, meu Deus do céu. Corta. Marcelo, mais uma vez, né, Marcelo? Acho que. Tamo junto. Olha só. É nóis, tamo junto. E ali na frente a gente tem os juniors e os seniors. E nos dois andares de baixo tem um monte de galera também. Agora a gente olha pra vocês. É isso aí. Vamos começar aqui. Vamos jogar. Bora jogar. Partiu. Beleza, aqui ó, segunda rodada, consegui ganhar. Primeira mesa, teoricamente, né? O mesa 8 não. É o do Amir. Amir, por que você tá na mesa 1, Amir? Me solta, deixa eu na mesa 1. O Luiz, no pré-release passado, de Sombras Ardentes, ficou empatado comigo em primeiro lugar. Então hoje, na segunda rodada, a gente decide, é isso? Revanche. Então partiu, é nóis. Cadê? Cadê? O que tá acontecendo aqui? Aê, Brufinho. E aqui o meu vídeo é mágico, galera. Esse aqui é o meu deck abençoado, viu, galera? Vai dar bom. Eu vou abrir a mão aqui. Já cortamos? Já cortamos. Tá, então vamos lá. Vou mostrar pra vocês, ó. Minha mão inicial. Onde é que tá o amigo, tio Sam? É, Moisés não consegue, né? Com essa mão, Moisés não joga. Outra mão, hein? Nunca me amo. Ok. Código. Vem um código. Não, código você tá agressivo, Luiz. Calma. Não, vem um código. Ah, não é assim. Fica tranquilo. Já, não, código, já pausaram o vídeo e pegaram um código. Não. Eu tô falando que veio um código. É esse que veio no Buster. Outro código. Dois códigos. Ah. Tamo bom aqui. Ah, três códigos. Tá bom. Valeu demais, Luiz. Valeu. Tamo junto, é nóis. Bom, pessoal, até agora tô 2-0 no pré-release, ansioso pra pegar os Guzzlord, hein? Tomara que eu só pegue Guzzlord agora até o final do torneio, que eu tenho uma surpresinha pra todos eles e quem sabe a gente... Só Iloa 3 eu levei, hein? Já pensou se levar só Iloa 4 de novo, vou ficar impossível, hein? Tomara que, ó, Deus cuida, amém? Partiu, então. Aqui na mesa, Black and Yellow. Senhor Amir, quem ganhar aqui é o campeão? Obviamente. Os 2-2-0, obviamente. Olha só aqui do lado. Olha só, se isso aqui ganhar, eu ganhei. Você acha que eu vou perder pra uma pessoa... Jimmy! Eu vou dar muita Jimmy. Risada. A última carta. Só fala isso pro menor. Só fala. Opa! Opa! Gostei da ofensa. E a galerinha da Senior e Junior já tá fritando aqui, ó. Última rodada, agora eu tô aqui com a camiseta do Team Drop. Olha só. Team Drop tá escrito Tio Sam aqui nas minhas costas, uma coisa que eu achei muito supremo. Muito obrigado, Clevinho, pelo presente. E esse rapaz aqui, ó. Mesa 1, correu na última rodada. Eu ia ganhar o torneio se eu pegasse ele, mas não. Pegou com o Gasbord dele, correu. Peguei o Marquinhos, viu, Marquinhos? Na mesa 1, o Modesto tá ali também. Ali, ó, correu o Modesto. Modesto é aquele boné azul ali, ó. A galerinha aí dando tchau. E aqui eu tô pegando o Hélio. Eu tô só esperando o Hélio terminar o almoço dele que a gente pode jogar um dia, não é mesmo, Hélio? Vamos não, é baião de dois, é isso? Tá delícia? Não vou ter propaganda, não. Sem propaganda, a gente não tá recebendo hoje por isso. Então é nóis, partiu.
Bom, pessoal, para finalizar o meu vlog do pré-release, eu vou mostrar para vocês o deck que eu joguei e tentar conversar um pouco mais sobre ele, tá? Primeiramente, eu tava sentindo muita falta de uma carta que buscasse pokémons nessa coleção. E depois de um tempo, eu e o Moda, a gente lendo todas as cartas da coleção, a gente descobriu que tinha o Mawile. Então o Mawile tem um clássico, Call for Family. Então ele podia buscar ali dois básicos em determinadas situações. Então ele acabou indo pro meu deck, porque eu acho que se você tirasse ele no pré-release, deveria estar jogando. A Miltank, que jogava muito, eu tive a felicidade de tirar duas delas. Ela tinha a habilidade que sempre que ela estiver ativo, se você colocar uma energia num Pokémon, ele cura 90 de vida. Então você pode, dependendo de uma situação, eu abri só um GX, tá? Na minha pool, que foi o Gyarados. E ele mais me atrapalhou do que me ajudou durante o torneio. Teve uma partida que eu ganhei por causa do Gyarados e dois games que eu perdi. Eu ganhei todas as partidas do torneio, mas dois games que eu perdi extremamente por causa dele. E a partida que eu ganhei, quem não fez eu perder por causa do Gyarados dos prêmios, foi a própria Miltank, que curou o dano que tava nele numa forma circunstancial, entendeu? Em determinada situação. Ela também tinha um ataque que era singelo ali, por 3 energias, podia causar de 60 a 90 de dano, mas não era tão importante. Outra coisa que eu tive uma felicidade foi de abrir duas energias de contra-ataque, mas o Pokémon que eu sempre queria que mais tivesse energia de contra-ataque, na maioria das situações, era um Gyarados. Ou a Magikarpa, porque a Magikarpa tem um ataque aqui, ela dá o Cachoeira da Evolução, e simplesmente você colocava uma energia de água nela, depois você põe a counter, e ela busca o Gyarados do GX e coloca em cima dela. Então já passa o turno não com um bicho de 30 de vida na frente, mas com um com 240. As Counter Energies, elas me ajudaram mais na evolução da Magikarp. Eu não consegui em nenhum momento fazer elas durante o torneio com que os meus atacantes conseguissem um bom dano através dela. Como o deck era um pouco mais ofensivo e sempre no turno 3 eu tava causando algum nocaute, graças ao ataque do Regirock, que eu abri um Reverse Yolo e um Regular. O Regirock tava aqui, eu sabia que eu tinha que montar um deck mais próximo de luta e eu tive a felicidade de tirar os bichinhos aqui bizarros, entendeu? O Gastrodon eu já sabia que eu jogava muito, eu consegui uma linha de 2-2, Shellos e Gastrodon. E basicamente é por conta do ataque terremoto dele. Duas energias de luta incolor, ele causa 120 dano e 10 em todos os seus pokémons. É um bom ataque por si só, mas a questão aqui é, 120 de dano mata o Guzzlord, que era aquele bichão do pré-release, né? Totalmente bizarro, era quem você tinha que ter como vencer, ter como fazer alguma coisa, ou deixar a condição especial com a Nihiligo, né? Deixar ele envenenado, confuso. O próprio Gastrodon também, o primeiro ataque dele, causa 30, e o Pokémon ativo do oponente está confuso. Mas a questão do Gastrodon é que ele bate na fraqueza do Guzzlord, tá? E a mesma coisa aqui, o Regirock, ele bate 110, esse ataque não é afetado por resistência. A habilidade dele é totalmente inútil para essa situação do pré-release, então nem compensa falar. Mas o 110 e o 120, como eram vezes 2 contra o Guzzlord, então era suficiente para causar o nocaute. Imagino que todos os decks de Guzzlord do pré-release foram Guzzlord GX e 39 energias, então isso era mais do que suficiente para você vencer aquela partida. Counter Catcher, usei algumas vezes que eu tava extremamente zicado e eu puxava um bicho pra torcer pro cara não ter mais energia. Algumas pessoas parece que cometem um erro de não colocar tantas energias assim no deck. No pré-release, a coisa que me dá mais pavor em pré-release é eu perder a energia do turno. Então eu fui com 18 energias de luta e eu fui com 5 energias de água. As 5 energias de água exclusivamente pro Gyarados, que pra usar todos os ataques dele ele precisa de uma exclusiva energia de água. O Gyarados não fez tanto sucesso, mas no último game o GX dele fez eu vencer o jogo, tá? Por uma energia de água, ele descarta uma energia de cada um dos pokémons do meu oponente. E o meu oponente tinha 3 pokémons com energia. Como o deck dele era mais de um tipo, eu descartei as energias chaves e aqueles pokémons dele nunca mais voltou a bater, entendeu? E no segundo game, o meu oponente não fez nada, eu abri com Shellos e Gastrodon. No terceiro turno eu tava batendo 120, 120, 120, 120. O Gastrodon sozinho comprou todos os prêmios e ficou por isso mesmo. Agora, isso daqui foi uma coisa muito perigosa. Uma linha de uma Magikarpa e um Gyarados, tá? Os outros até que tudo bem, conseguiu vir uma duplicidade aí. Uma Wild até que não faz tanta diferença assim. Mas quem salvou, toda vez que o Gyarados entrou em campo, só teve uma vez que eu consegui usar o ataque da Magikarpa e puxar o Gyarados. Todas as vezes voltava a Magikarpa ou o Gyarados nos prêmios, tava com azar. E quem salvou foi o Gladio. O Gladio simplesmente ele troca, né? Você vê os seus prêmios e ele entra no lugar de alguma carta do prêmio que você escolher. A Counter Catch eu já falei. O estádio basicamente não tem efeito nenhum. Ele aumenta 10 de dano contra Pokémon Noturno e contra Dragão. Como vocês podem ver, eu não tenho nenhum Pokémon desse tipo no deck, mas é um estádio. O ataque do Gyarados, o segundo ataque, o primeiro causa com 3 energias 70 de dano, o segundo causa 100 mais 100 caso você tenha um estádio, e aí você descarta o estádio. Então, nos momentos que eu precisava causar mais de 100 dano, eu nunca tinha um estádio, não deu certo, mas eu ao menos tentei, coloquei um estádio na lista, mas o Gyarados ele sempre bateu 100 de dano aí, ou esse 70, ou usou o GX, não foi tão assim. Eu ganhei 4 boosters porque foram 4 rodadas no meu pré-release, e a regra do torneio era pra cada vitória ganhava um booster, e nos meus 4 boosters, no finalzinho aí que vocês viram o unboxing com o pessoal lá na hora do lanche, eu abri um Buzz Hole GX. Então eu tô numa série aí de tá vencendo os últimos pré-releases, muito interessante, e eu fico feliz de não ter vencido o pré-release com o Guzzlord. Na Bazar de Bagdá,
aparentemente 5 pessoas tiraram Gaslord GX. 2 pessoas não fizeram um deck de Gaslord GX e 39 energias e não ficaram tão bem. As outras 3 pessoas que fizeram Gaslord GX e 39 energias perderam ali até a última rodada. Menos o de menor também fez 4 vitórias, assim como eu. Mas pelo tom, tá? Por critério de desempate, eu acabei ficando em primeiro lugar. Então, basicamente é isso. Eu encerro o vlog aqui pra vocês verem que é um torneio meio equilibrado, entendeu? Todo mundo, ninguém tem nada. Você tem que ter uma estudadinha de leve. Assim como, por exemplo, a gente tá muito preocupado em buscar bicho. Então, Call for Family era uma coisa legal. Eu não abri nenhum GX, entendeu? Tipo, aí de repente, no finalzinho, no mesmo booster, eu tirei Gaia, GX e Magikarpa. Eu pensei muito em colocar eles. Pra mim, praticamente, dava pra ter tirado, entendeu? Eu joguei com 23 energias... E eu acho que faltou talvez uma ou duas energias, porque teve alguns momentos do torneio que eu passei sufoco, porque os meus bichos eram muito bem definidos, eles já sabiam o que tinha que fazer, os meus atacantes eram de 3 energias pra mais, a Counter Energy, como o deck era muito ofensivo, eu praticamente não consegui usar ela, então nesse deck aqui talvez, entendeu, dava pra tirar o estádio, o Gyarados, a Magikarp pra colocar mais energias, mas do jeito que foi, rodou bem, foi sensacional, e eu quero encerrar esse vídeo aqui falando do meu deck, desculpa, eu tô com o celular na mão, pode ser que talvez não esteja tão estabilizado e tudo mais, tá aqui a minha pseudo cartinha de premiação. Quero agradecer a todos vocês que compareceram lá na Bazar de Bagdá, tá bom? Pra gente jogar esse pré-release. E com certeza eu espero todos vocês pra gente jogar o pré-release de Sol e Lua 5. Agora deu uma desfocada legal aqui. E é isso. Pra vocês verem, pré-release nada demais, nada de um deck super top, um deck super simples, humilde, com uma estratégia convincente, entendeu? O deck... conseguia jogar bem contra Buzzhole, conseguia jogar bem contra Buzzhole, e eu não conseguia perder, eu considerava esse deck praticamente um auto-win, só se acontecesse um desastre total pra você não conseguir vencer do poderosíssimo deck de Gaslord aí no pré-release. Então, essa lista aqui tava bem elaborada pra isso, e foi, eu dormi pensando nisso, eu falei, caramba, eu preciso de tais bichos pra tentar ganhar, se não vir. Infelizmente, a minha promo foi uma Salazzle, eu queria muito ter tirado a promo do Regirock, mas não tirei, a minha promo da Salazzle eu nem cheguei a usar no deck, por exemplo. Bom, pessoal, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Mais uma vez, agradecer pra todo mundo. Muitíssimo obrigado. Fiquem com Deus. E Brofish dos Brothers pra encerrar. Vou conseguir fazer isso? Claro que vou. Woo!